Eu tô mostrando as peças, que nem no outro vídeo eu mostrei as peças as navalhas, né? As peças desmontadas, agora já tá mais em andamento. Aí tá, já a estrutura aqui é montada tudinho, as bocas no canto. Já. Que eu vou, tá ruim de filmar, tá bom. Mas aqui o vídeo já tá já botando bem direitinho. Quando eu montar o resto eu mostro pra vocês. Que é bem direitinho o sistema delas. Vai dentro. Que é a pecinha que vai empurrar a castanha. Vai ter a alavancazinha empurrando. E as outras peças, né? Eu mostrei no outro vídeo, né?